bater! A estreia de Diego Tardelli com a camisa do Grêmio vai ser substituindo o volante Darlan.
O Grêmio deixa difícil o repórter falar. Agora a entrada do Tony Anderson no lugar do Montoya com a camisa número 20. O André, que fez o seu primeiro gol na temporada como profissional, né? Em jogo treino, ele já tinha feito 11.